Grande corrida. Ah, olhem! Ali está o Pocoyo e a Ellie. Eles saíram para dar um passeio. Olá, Pocoyo! Olá, Ellie! Não há nada como um passeio calmo num lindo dia para vos fazer sentir bem e juntar os amigos. Oh, céus! Parece que o pequeno passeio calmo do Pocoyo e da Ellie está a tornar-se numa corrida. E ali está o pato. Mas onde é que ele vai? Ahá! Ali está ele. Estou a ver. O pato quer que ele e o Pocoyo façam uma corrida a sério. Que emoção! Aproximem-se todos. A Ellie e o Pocoyo vão fazer uma corrida para ver quem é o mais rápido. Acho que o pato quer dar início à corrida. O que é que tens de dizer para dar início à corrida, pato? Sim, dizes aos vossos lugares, preparar. E depois o que é que se diz, pato? Oh, céus. O pato não se lembra do que é que se diz a seguir. Algum de vocês pode ajudar o pato a dar início à corrida? Digam comigo. Aos vossos lugares. Preparar. Partida! E lá vão eles! Muito bem, não é emocionante? O Pocoyo e a Ellie vão lado a lado. E acho que eles acordaram a ave dorminhoca. E olha, parece que ela também se quer juntar à corrida. Pelos vistos, ela não consegue andar muito depressa. A Ellie está a assumir a liderança. Oh não, que azar. Parece que a Ellie ficou presa na areia. E ali vai o Pocoyo, deixando a Ellie a comer pó. Quer dizer, areia. Esperem. Parece que a Ellie teve uma ideia. O que é que ela vai fazer? Vai tentar sair dali. Força, Ellie. Força. Ela conseguiu. E lá vai ela novamente. Boa, Pocoyo! Vais bem à frente! Estás a dar o teu melhor, não é? Oh, céus! Mas que estranho! O que é que estás a fazer agora, Pocoyo? Gelado! Estás a comer um gelado em plena corrida? Bem, deves sentir-te muito confiante para estares a comer um gelado. Oh, a Ellie. Bem, é melhor continuar se quiseres ganhar a corrida, Pocoyo. E lá vai ele novamente. Olhem só para Pocoyo. Oh, e eis a ave do minhoca. O Pocoyo e a Ellie estão novamente lado a lado. Que corrida! Oh, não! O que é que foi aquilo? Parece que tanto o carro como a trotinete se partiram.
e tão perto da meta. Oh, céus. Como é que o Pocoyo e a Ellie vão acabar a corrida sem o carro e a trotinete? Gostava de saber se há alguma maneira de vocês ainda poderem acabar a corrida. Pensa, Pocoyo. Tens uma parte que ainda está boa. E tu, Ellie, tu também tens. Há alguma maneira de fazeres um veículo novo, Pocoyo? Algum de vocês pode ajudar o Pocoyo e a Ellie a descobrirem como podem fazer um veículo novo? Juntando as duas partes. Sim, se juntarem as duas partes, podem acabar a corrida juntos e em grande estilo. Olhem para aquilo! O Pocoyo e a Ellie fizeram um trote-carro! Perfeito! Parece que ganharam os dois a corrida! Juntos! Oh. Bem, na verdade, a ave dorminhoca é que é a vencedora. Creio que isto serve para mostrar que não interessa quem chega à meta primeiro, mas sim o divertimento que se tem até lá chegar. Viva o Pocoyo! Adeusinho! Até breve!